Existem pessoas que Deus afasta da sua vida, permite que elas se vão, porque são lobos em pele de cordeiro. Pessoas que, apesar de tudo que você fez por elas, apesar de todo o desdobramento que você proporcionou para atendê-las nos momentos em que elas precisavam, elas jamais vão reconhecer. E ainda quando saem da tua vida, te acusam, mentem. Mas Deus, ele permite que essas pessoas se vão, porque conhece o teu coração. Quando as suas intenções são genuínas e verdadeiras, muitas vezes é você quem sofre. Parece que há uma inversão. Já aconteceu isso com você? De você fazer o certo e parecer que você que está errado? E depois ela vai falar mal de você? Ela vai dizer que quando mais precisou, você a abandonou. Creia em Deus. E quando Deus permitir que as pessoas se vão da sua vida, deixem que elas vão. Muitas vezes, Deus está te dando livramento, porque nós enxergamos só até a esquina, mas o Senhor enxerga até o final. Um abraço. Eu sou o Subtenente Dionei, filho do rei, e até breve.